Olá, sejam bem-vindos a Cerebral Influencer. Esse vídeo será dedicado ao mapeamento completo de uma espécie de mini cérebro localizado em nosso coração, encontrado recentemente por alguns cientistas, cujo nome técnico foi batizado de Sistema Nervoso Intrínseco Cardíaco. De fato, de forma inédita, foram estruturados, organizados e catalogados praticamente todos os 40 mil neurônios presentes em nosso centro cardíaco. Contudo, de maneira distinta dos demais neurônios do nosso corpo, estes que estão presentes no nosso coração, na prática, parecem possuir uma característica bastante peculiar. Eles são capazes de pensar. Verdadeiramente, o coração é o único órgão do corpo humano que funciona sem a dependência do cérebro. Desta forma, trata-se de um órgão inteligente e com autonomia, que supostamente pode ter uma consciência própria, uma percepção, uma memória, além de estruturas relacionadas às tomadas de decisões, inclusive, possivelmente, até mesmo aprendendo com as suas respectivas experiências. Todavia, como sabemos de modo geral, quando o cérebro envia um sinal elétrico ao nosso coração, este reage instantaneamente, acelerando ou reduzindo o ritmo de batimentos. No entanto, também seria possível acontecer o oposto, ou em outros termos, o nosso coração igualmente conseguiria se comunicar com o nosso cérebro? Para responder a estas perguntas, inúmeros pesquisadores vêm buscando investigar há décadas como o coração humano comporta-se frente aos comandos emitidos pelo nosso cérebro. Apesar disso, pesquisas como estas evidenciam que, de fato, estes órgãos estão muito mais interligados do que poderíamos supor, sendo que a comunicação entre ambos, aparentemente, pode ser uma via de mão dupla, com cada um deles exercendo influência direta nas funções do outro. No entanto, para que serviriam basicamente estes neurônios localizados em nosso coração? Ainda em fase embrionária, as pesquisas sugerem que o papel fundamental desta rede neuronal seria o de regular alguns parâmetros, como por exemplo o nosso ritmo cardíaco. Entretanto, muito além disso, sabemos que o coração possui um campo eletromagnético 5 mil vezes mais forte do que o cérebro, sendo constituído por aproximadamente 65% de células nervosas, um número muito superior a qualquer outro órgão do nosso corpo, sendo que, de fato, as mensagens transmitidas pelo coração, baseadas em estímulos orgânicos, são recebidas por diversas áreas cerebrais, como uma comunicação que pode, sobretudo, acontecer mediada por quatro vias distintas, como, por exemplo, por impulsos nervosos, por hormônios e neurotransmissores, por ondas de pressão e através de interações de campos eletromagnéticos. O coração, dessa maneira, é um órgão dotado de inteligência emocional. Contudo, fatores distintos como a ansiedade ou até mesmo o medo podem interferir no seu equilíbrio e funcionamento, fazendo com que a frequência cardíaca chegue a picos nada salutares e, inclusive, muito perigosos. O estresse elevado, sobretudo, fornece pistas ainda mais contundentes sobre essa íntima relação entre o nosso cérebro e o nosso coração, conduzindo ao surgimento de variadas disfunções cardíacas e patologias distintas, como a hipertensão, arritmias cardíacas, síndromes metabólicas, diabetes e muitas outras. Portanto, torna-se crucial a compreensão de que fatores de risco neurocardiológicos desencadeiam em consequências indesejáveis e muitas vezes irreversíveis, seja para a saúde cardíaca ou para a cerebral. O ponto positivo, no entanto, baseia-se no fato de que podemos adotar desde já alterações em nosso estilo de vida, controlando o estresse e a alimentação, prevenindo assim tanto problemas cardíacos quanto possíveis acidentes vasculares cerebrais. E você, já imaginava que o seu coração também possuía neurônios? Então venha pensar fora da caixinha. Acesse www.cerebralinfluencer.com.br. Muito obrigada e até o próximo vídeo!